Caralho, até cancelei aqui e voltei aqui, mano. Nossa, que merda, velho. Nossa, mano. Caralho, Riot, faz alguma coisa com o seu jogo. Devia estar bugado, né? Nossa, mano, não faz nada pra arrumar o jogo, velho. Só estraga o jogo, só estraga o jogo. Se não estragou o jogo, acha a partida agora. Aí, estragou o jogo, mano. Estragou o jogo, velho. Que saco, mano. Nossa, velho, quebrou meu hype, tá ligado? Gente, falando sério, não posso, não pode jogar Amor Doce, tá? Obrigado, Wally, e o pessoal aí que foi atrás, o pessoal que avisou, obrigado de verdade. Não sabia que não podia. Eu acho que o início não tem problema, o início tem tanto no YouTube. A gente nem jogou nada, jogou o quê? Um capítulo e meio? Então acho que tá de boa. Ninguém viu. Tá ótimo. Tá ótimo. Ninguém viu, ninguém sabe. A empresa proibiu Amor Doce. Não pode fazer stream, acho que nem vídeo, né? É o B-Movie, mano. Você tá brincando que o nome da empresa é B-Movie. Beleza, mano. Nossa, eu realmente dei uma kill de LOL, né? Caralho, eu tô aqui. Inacreditável. Deve ser por isso que todas as séries de Amor Doce param no começo. Será? Mas eu tava jogando LOL, gente. Em nenhum momento eu joguei esse amor doce aí que vocês estavam falando. Creio que o que importa mesmo é as revelações mais pra frente do jogo que eles não autorizam. Mas, tipo, é sempre bom prevenir. Sim, eu não vou apagar o VOD. Eu acho que não tem por que apagar o VOD. Chat, aqui, ó. Se eu tenho uma coisa que eu tenho orgulho no nosso canalzinho aqui, mano, bonitinho, lindinho, fofinho, que dá vontade de dar um beijinho na testa. É, alô? O cara pegou o EZ. Eu ia jogar de EZ, velho. Eu tô muito triste que eu não vou poder jogar de EZ, mano. Nosso canal, chat, tem zero avisos de infração de direitos autorais. Zero! É um grande orgulho, né? É um grande orgulho. Mano, eu vou de MF. Pode parecer loucura, mas é a maior verdade. Miss Fortune is in the house. Calma aí, chat. Tem vídeo de Amor Doce de 2015 com 100k de views e no começo do jogo não tem caminhonete receber algo só por aquilo ali que foi basicamente o tutorial do jogo. É, eu tô de boa de verdade. Antigamente podia, mas quando ficou famoso eles proibiram de gravar e jogar. Cresceram por conta das gameplays e quando ganharam dinheiro proibiram. Foda. Puta, não fiz runa, né? Mano, o cara tá jogando de MF, né, mano? Olha o nível da insanidade do cara. O cara está ensandecido. Eu vou jogar de MF. Olha o time dos cara, velho. Mano, olha o time dos cara, velho. Olha o time dos cara, velho. Mano, eu... Não dá pra ver o time dos cara? Desculpa, chefe. Eu fiquei na frente, né, mano? Ô, oh, toda vez que eu uso... Vocês também acontece isso com vocês? Quando vocês usam... touca, essas coisas, o cabelo de vocês abaixa muito? Olha como é que tá o meu. Olha isso. Ficar amassadaço.
Eu vou jogar sim. Nossa, não dá, velho. Vai ficar assim, chat. Infelizmente. Esse é o cabelo que eu tenho, mano. Esse é o cabelo que eu tenho. É com isso que eu tenho que conviver, velho. Essa aqui. Pera aí. Welcome to Summoner's Rift. Por exemplo, com meu cabelo liso era doido. Nossa, eu upei o que sem querer, mano? Queria tirar aqui, mas você fugiu. Eu que não vou entrar ali. Tá doido? Vai ter teus amiguinhos ali. Ixi, o Kha'Zix já tá dentro da nossa jungle. Kha'Zix tá aqui dentro. Eu não vou entrar, não. Também não quer entrar, não, velho. Aí eu entrei, foda-se. Caralho, que isso? O cara é maluco. Que loucura foi essa, velho? Repito que eu roubei do meu namorado e ficou na casa da minha avó. Eu vou ficar lendo esse comentário pra sempre. Ele joga só pensa em LOL todo dia. Não, gente. É que o LOL já tava aberto. Aí eu fui fechar o Mordoso, o LOL tava aberto. Eu falei que eu tava em kill de LOL, mano. Eu dei kill no LOL. Eu ter medo. Nossa, eu podia rolar um CSzinho hoje, hein, mano? Podia, né, chat? Conversar com os olhos. É, ainda tá cedão. Ué, até por isso que eu abri live, tá? Porque acabou cedo o Ordem hoje. Né? Eu ter medo dessa karma, velho. Eu ter muito medo dessa karma. Na hora que ela quiser me dar dano, ela dá, velho. Pode ter certeza que ela dá. Tô suave. Eu tô farmando bem, então tô suave. Não, gente, foram umas 2 horas e meia de sessão, não foi? Nossa, foi bem suave. Nossa, mano. Pra mim, eu posso falar, eu acho que é o necessário. 2 horas e meia, mano, pra um episódiozinho. Caralho, show de bola. Não é? Sai, Alassá, periquito. É, não tinha o que fazer. Mas será que ele mata, chat? Será que ele mata? Será que ele é capaz? Matou pra caralho. Vambora! Au! Vambora! Comprei bota mesmo. Foram 2 horas e 40 minutos. Boa. Boa. É, foi um tempo muito bom, mano. Nossa, foi uma delícia. Obviamente, quando é mais, é legal, né? É engraçado, tava muito engraçado. Só que eu acho que, mano, é perfeito, é perfeito. É um filme, né? É um filmezinho ali, low budget. Nossa! Um aliado foi...
não tinha o que fazer, né? Não, se na final for assim também, eu faço live depois. Certeza. Que porra foi essa? É da skin? Vocês ouviram isso? Ai, sai a laçar, periquito! Mó medo do sai a laçar, periquito, mano. Dando pra cacete. Que deu, chat? Sinto saudade de jogar no LoL. É poder repetir item. Mó chato jogar Orb de Jin e não conseguir fazer build Fugumi. Ah, mano, sei lá, velho. Sinta falta muita coisa do LoL, não. Talvez eu sinto falta... Mano, eu sinto falta do meta de 2017. O meta de 2017 tava tão divertido de jogar. A meta de top lane com Jarvano top. Nossa, tava divertidíssimo de se jogar aquele jogo. Esse meta. Muito divertido. Era muito legal. Quanto mais chumbo, mais morte. Ai! Eu tô sem mana já, né, mano? Mana, né, mano? Ai, ai. Perigo. Perigo, Brasil! Um aliado foi eliminado. Deixa isso comigo. Nossa. Sai daqui, cara. Vai pra tua base, parceiro. Pá, cara chato, né? Patri, chato tu. Põe os esquilos na causa, vai. Saca só como eu faço, olha bem. Põe os esquilos na calça, valeu. Tem uma tia que mora na França. Eu não tô mais conseguindo. Obrigado. Eu preciso voltar pra base. Tem os esquilos dentro da calça. Eu comecei a jogar LOL no touchpad do notebook. Nossa, faz tempo que eu jogo LOL, hein, mano. Puta que pariu. Os caras vão querer virar em mim. Eu teria feito isso. Por favor, né, meu anjo? Please, né? Please, né, my angel? Eu não peguei a catapulta. Eu tô muito triste, eu tô tristão. Tô muito triste, tô tristão. Não peguei a catapulta. Tô triste, eu tô triste. Não peguei a catapulta e eu tô triste. Eu vou limpar essa galáxia de dentro pra fora. Eu, quando comecei a jogar LOL, andava na setinha porque foi logo quando o Grand Chase acabou. Nossa. Nossa. Pessoal do DBD no PC lá pras 22, ainda em contrapartida, no console nunca encontro. Encontra. Nossa, eu joguei DBD 4, 5 da manhã tranquilamente, de Killer e de Survivor. Killer demora mais, Survivor é mais fácil. Aqui de Survivor só se achar dois moços, mais três moços, né? Você mais três dá pra achar. É mais comum as pessoas jogarem de Survivor.
quer dizer, Killer é fácil de achar também, porque Killer é só um. E aí Survivor sempre tem muito. Aí você vai jogar de Killer, às vezes você não acha tanto partida, porque não tem tanto Survivor. Deu pra entender. Não deu. Tem Survivor pra você fazer uma partida de Survivor, mas como Killer é um player só, não tem como vários Killers jogarem ao mesmo tempo. Diferente de Survivor. Deu pra entender, né? Sai, laça, periquito. Vem. Tem PMF aqui, desgraça. Se você me FAP tinha matado. Eu não tinha o que fazer, moço. Eu não tinha rio, eu não tinha nada. O que o moço tá me pingando? Não tinha como ajudar ele. Dominando. Caralho, mano. Acabou o jogo, né? Eu nem vi. É que tu saiu antes dele, né? Mas eu não tinha como tankar, eu não tanquei. Em nenhum momento eu tanquei a torre. Foi sempre ele. Eu não tomei dano na torre. A torre já tava me focando. A torre já tava focando ele. Não tinha como. Eu não ia gritar pra torre. Ô, torre! Ô, torre! Olha aqui, ô, torre! Ô, eu aqui, ô! Não dava. Infelizmente, não dava, gente. Eu poderia tentar, mas... mas não daria, não. Acabam as músicas? Acabou nada. Olha o Kha'Zix, olha o Kha'Zix. Olha o Kha'Zix brabo. Eu achei que ela já fosse ter tudo. Ai, se eu matasse ela, seria ter sido tão lento. Por que eu só fui reto? Eu não tinha um item fechado. Se eu tivesse um item fechado, eu teria matado. Ai, meu mamilo tá. Meu mamilo tá duro. Ah, não adiantava. Eu ia morrer do mesmo jeito. Se eu tivesse flash. Eu deveria ter ido se eu tivesse flash. Eu não tinha, eu deveria só ter voltado. Mas foi um bom gank. Foi um bom gank. Eu não consegui ultar. Se eu ultasse ali, eu ia perder muito tempo. Não podia ultar. Também eles estavam muito separados, né? Se eles estivessem juntos... Empolguei. Se eles estivessem juntos, dava pra ultar. Paradinhas. Imagina, né? Carioca. Tá bom, irmãozinho. Ah, o Zedão. O Zedão, meu pau na tua mão. Para. Eu tenho medo, mano. Cara bobo, né, mano?
errei. Foi a ult toda que eu errei. Nossa, ele... Ah, GG. GG, rapaziada! É o Utas! É o Utas! Caralho, não acredito que eu ganhei essa partida. Deixa eu mandar uma mensagem pros olhos. Deixa eu ver se ele não quer um CS. Eu duvido que ele jogue, né? Mas vou perguntar. Mano, eu vou honrar, né? O meu setzão aí. Mano, eu ganhei uma partida de MF. Vocês têm ideia de que eu ganhei uma partida de MF? Vocês conseguem entender isso, velho? Vocês conseguem entender que eu ganhei uma partida de Miss Fortune? Se eu ganhei, vocês também conseguem, gente. Putz, acho que o Mount não vai me responder, viu, velho? Acho que é de qualquer coisa. Ah, eu queria muito jogar CS, mano. Deixa eu ver se ele tá no Discord dos balas. Não tá. Cadê o Mount aqui? Ah, ele tá fazendo a prova pra polícia. Ele tá fazendo prova pra polícia. Ah, nossa, ele não vai nem fudendo. Obrigado, você também, viu? Maravilha. Você gostou do meu projeto? Cara idiota, mano. O Mount é muito idiota, velho. Ai. Oh, chat. Oh, nossa, eles estão coçando. Ai, ai, ai. Infelizmente, eu acho que hoje não é dia de CS, hein, mano. Perdi a última partida, eu dormi. Amandinha, perdi não, mano. Ganhei. O cara ganhou de MF, mano. Tava falando, velho. Ganhei de MF, mano. Olha o nível que eu cheguei. Meu nariz. Calma aí. Tan, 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 tan. Nossa, são quase 10h20. Parece meio-dia. Nossa, bem fudendo, mano. Parece umas 2 da manhã. Tranquilamente. Nossa, tranquilamente umas 2 da manhã, chat. Caralho, mano. Eu tenho que começar a jogar as coisas na Kiwi, né? Vou jogar... Nossa, vamos lá, chat. 30 segundos. Partida mais rápida de xadrez da história. O cara tentou aplicar um pastorzinho, velho. Não tem problema, não. Não tem problema de perder, não. Oh, cacete. Sou eu. Meu Deus. Eu não vi, velho. Eu não vi, eu tava muito mais preocupado. Porque eu comecei a perder tempo. Desculpa. Parece muito de madrugada. O tempo tá passando devagar demais. Que bom, né? Que bom. É porque, mano, eu acho que é porque quando era o Ordem Paranormal, de sábado, ele acabava umas 10 da noite. E aí, mano, agora já era pra eu tá, já era pra ser meia-noite e eu tá acabando a live. Já, tá ligado? Na minha cabeça. E aí, então, mano, tá começando a me dar sono. Sono do sábado, que é depois do RPG, mano, que sempre me bate, velho. É incrível. Nossa, quando eu deitar, moleque, eu vou desmaiar até umas 10 horas no mínimo. Nossa, mano, oh, amanhã eu quero dormir bastante, velho. Amanhã eu não faço live, nossa. Amanhã eu quero me enfiar de tanto dormir, velho. Nossa, tô AD de novo. Eu só queria jogar de EZ, velho. Ninguém deixou jogar de EZ, mano.
Ai, deixa eu ver o que eu posso jogar. Eu vou jogar de Zaya, vai. Eu nunca resisto a um convite pra minha mão. Tá feliz, Wally? Tá feliz, Wally? Te deixa feliz, mano, essa minha escolha? Meus pêsames, a Zaya tá falecida. Tadinha. Não faz isso com ela, não bate nela. Tadinha, para. Coitada, ela já tá sofrendo, mano. Ele joga, é que eu não dormi ainda, tô só o Bastê, virado em café. Nossa, tá maluco, mano. Tá maluco. Pelo amor de Deus. Nossa, eu não consigo não, mano. Eu começo a me sentir mal, mano. Me sinto pesado. Não, depois do dia que eu fiquei, sei lá, quantas horas acordado, velho. Nossa. 30 e tantas. 40 e tantas, nem lembro. Fala isso pra Riot, o boneco já tava uma merda. Aí mudaram a loja e matou mais. Aí não sei o que fizeram, que simplesmente ela é o pior AD Carry. Ela só... é melhor que Kalista. Só que Kalista é Kalista, né? Mano, se você pega um cara que sabe jogar bem de Kalista, se você pega uma pessoa que sabe jogar bem de Kalista, nossa senhora, velho. Mas ela destrói o game. Puta que pariu. Eu chego a ficar triste, mano, só de pensar. Eu vou banir Morgana. Suas piores decisões vão te perseguir. O meu pau se chama Amir. Meu próximo personagem de RPG vai ser um cara da Turquia que gosta muito de balão. Vocês aprovam a ideia do cara da Turquia que gosta muito de balão, chat? Vocês acham uma boa ideia de personagem? O chat morreu, velho. Eu tava gostando tanto do chat, de como ele tava. Eu tô tão triste. O chat tava tão bonito. Tá todo mundo com soninho. Beleza, mano. Beleza, beleza. Os caras tão com sono. Vocês entendem isso? Sono. As pessoas estão na minha live. Minha live é tão merda que as pessoas estão com sono na minha live. Não, eu já entendi. Vocês não precisam falar mais nada. Beleza. Calma, Luizão. Eu tô no Discord denunciando o Muliro. Boa. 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 O cara não vai falar o que ele quer, mano? Moço? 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 Mano, o que aconteceu? Eu vou ter que jogar de Ornn? Eu vou ter que jogar de Ornn? Mas ninguém mais joga de Ornn, gente. Ninguém mais joga de Ornn. Mano, eu... a gente tem que chegar no consenso.
Ou tu quer um chat ativo, ou tu quer jogar LOL. Nossa, beleza, mano. Beleza, velho. Beleza. Será que ele vai trocar? Por favor, troca. Por favor, troca. Por favor, troca. Joga de Ornn. Por favor. Aceito a missão. Pra onde a gente vai? Jogo de tudo. Mano, que homem. Que homem. Que pessoa. Mano, eu tô tão feliz. Espia. Que é espia, mano? Mano, eu ainda tô com coixinho do ala aberta, velho. Que aflição. Nossa, velho. Eu tô tão feliz, mano. Com as coisas que às vezes acontecem na vida, velho. Nossa, mano. Oh. Posso até dar uma respirada agora, velho. Puta que pariu, viu, mano? Nossa, eu lembro quando eu ia pro Beto Carreiro e passava 3 dias em claro e não sentia nada de ruim. A idade chega pra todos, né? Hoje fico 24 horas e já tô morrendo. Nossa, mano. Eu quero essa pessoa em todas as minhas partidas. Mano, o cara só chegou e falou, relaxa, eu jogo de tudo. E tipo, mano, eu só peguei Ornn porque eu falei, velho, eu não sei o que pegar. Eu não sei. Eu falei, Ornn, tá bom, todo mundo joga de Ornn. E aí, Firexão? Firexão, depois preciso falar contigo, tá? Preciso falar com você mais tarde. Não precisa ser hoje, não. Amanhã eu falo. Bom, mano. Tu. Não, gente, não é nada sério, não. É só uma mini fofoca, não é nada demais. Não é nem fofoca também. Não é nada demais. É só pra dar uma atualização de uma coisa. Não é nada demais não, gente. Relaxa. Nossa senhora, velho. Luiz, joga de N. Tá bom. Nossa, com uma Zyra no bot. Flash no D ou no F? No D, né, gente? D. É D de... Deu ruim, caralho. Corre, porra. Chat, vamos lá. Desafio. Eu quero ver aquele chat de me rolando música sem parar até o fim da live. Eu não tô no chat de M hoje. Infelizmente. Tô curtindo as musiquinhas aqui, Sun Copyright. Gente, por favor, eu não sei de nada. Não sequestre pessoas da minha família pra conseguir informações. Ele não sabe de nada, chat. Ele não sabe de nada. Ele não sabe, chat. Vocês sabem. Ele não sabe. Não vou me segurar. Hora de mostrar pra todo mundo. Pananam, pananam, tananam. Mas, tipo, tinha champ menos merda pra pegar. É que o pessoal abandonou o chat jam. Tu não tá ligado, Luizão. Eu abri o chat jam às 5 da manhã hoje. Tá tocando 10 horas de nada. Era uma tela preta sem som. Nossa, mano. Nossa, velho. Que momento, né, mano. Que momento pra família brasileira. Fica feliz. Os caras não tentaram nada. Oh, toma, safado. Esse lugar tá em outro nível. Que deu, chat? Oi, quem tá chegando? Beijo, quem tá indo embora. Isso aqui é a saideira, tá, chat? Malte não vai CS. Também eu já fiz live hoje, né? Fiz o quê? 3 horas e meia? É como se fosse uma live de 5 horas. Pensa assim. Não ia ter live hoje mais. Só que, mano, foi uma sessãozinha.
Tá, eu fiz live. Estou em live agora. Nossa. Mano, eu não tô errando o que na menina, velho? Tadinha. Ah lá, eu não erro, mano. Eu não erro o que na menina, coitada, velho. Tô tomando taca pra mim. Errei agora, hein? Acertei na outra agora. Melhor abaixar. Eu errei aqui. Merda. Eu errei aqui, mano. Ai, eu errei de novo. Ela não morreu. Ela não morreu, puta. Desculpa, desculpa. Nossa, você mata. Mano, a vida delas, velho, elas estão por um grilhulinho, mano. Grilhulinho, velho. Oh! Todo meu microfone, mano. Ai, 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 gente. Mais um dia na bot lane, onde eu vou vir aqui, dar uma Q. Os minions vão bater e eu vou tentar farmar a catapulta e eu vou errar. Ah, acertei. Puta. Beleza. Luiz, por Deus, o que, gente? O que, que eu fiz pra vocês, velho? Os caras estão de marcação comigo, mano. Um aliado foi eliminado. Luiz, o jogo é DLC, logo o seu dano é anulado. Ah, mano, não acredito. Mano, o Warner ainda pegou uma kill, hein, mano? Fala do cara, velho. Luiz, baixei o Tinder. Tá em me resumindo todo o app de relacionamento e não converso com ninguém. Talvez eu morra sozinha, talvez não aguento essa vida de solteira. Não vai morrer sozinho. Ninguém vai morrer sozinho, mano. Você já ouviu essa música? Todo mundo vai sofrer. Vocês acreditam que eu, lindo desse jeito, nunca namorei? Vocês acreditam nisso, mano? Eu que sou, mano, uma das maiores beldades do mundo, velho. Sou uma das 9 maravilhas do mundo moderno. Não rolou aí a morte da nossa querida Lulu, né? Não foi dessa vez que ela veio aí a falecer, né?
Mano, eu digo que o Rumble me matava, tá? Acho que só ele não sabia disso. Mas não conta pra ele. Não deixa ele saber, mano. É pior pra mim. Eu de Rumble teria matado. Eu mataria e sairia vivo. Mano, eu quase matei a mina, velho. Calma. Tá bom. Calma. Não. Será que eu pego na base? Quase que eu mato na base. Vocês viram a vida dela? Nossa, quase que eu matei na base. Que tristeza, mano. Por que você não joga de assassino? É tão bom ver o ADC estourando, tiltado. É tão bom daí cair em qualquer pessoa. É tão bom. Ah, eu não jogo porque... eu não cai em mid. Eu botei fio, gente. O que caísse, eu tava jogando. Caiu o AD Carry, tô jogando de AD Carry. Tá tomando aquele desconhecido aí, maluco? Ah, chegou meu friend! Eu morri também. Eu morri. Eu, aparentemente chegou o friend dela também. Farma aí, caralho! Puxa essa porra! Tomei taca, chat. Tomei taca. Eu descobri recentemente uma das melhores experiências, que é dar IK em alguém só dando Q, mas hemodrenário de Caim. O que é hemodrenário de Caim? É o nome do miskin, do miskill do Caim, é isso? Como som para os meus ouvidos, tá? Parecia música para os meus ouvidos, é isso. É o mítico de cura? Não me cai, caralho. Ai, mano! Caralho! Caralho, velho. Doeu o soco dela, mano. Vocês viram? Agressivo, né? Uma grosseria. Nossa, se tivesse pego. Ai! Buceta! Caralho, mano, dá muito dano essa porra, né, velho? Só que o bonequinho é mó merda, se vir. Mas dói. Ok. Ok.
Você vai morrer. Não morri, você viu? Mano, eu tomei um hit. Um teco da ult do Minion só. Nossa. Se tivesse tomado. Meu Deus, eu não consigo farmar, velho. Nossa, eu tô indo, hein? Nada. Um ponto cego. Não, eu já morri já. Eu já aceitei a minha morte. Vai. Nossa, calma. Meu Deus. Que isso, mano? Menino maluco, velho. Saiu colocando tartaruga na porra da lane, mano. Chegamos só pra tretar e o cara saiu botando tartaruga. Porra é essa? Não vou morrer, mas isso. Louco. Menino maluco. Hora do almoço! Ele tá me traindo com o League of Legends. Basta, eu achei que você estivesse dormindo, mano. Eu juro pra você que pra mim você tava dormindo. Mano, Basta, você tá dormindo. Ele tá há muito tempo acordado. Nossa, desculpa, Teo. Eu achei real que você tava dormindo, mano. Não queria te atrapalhar. Entendeu? Desculpa, mano. Ó, eu vou morrer aqui, tá? É isso que você quer? Você quer que eu morra, Basté? Eu vou morrer, mano. Bom. Então, tá legal. Então tá bom, então. Será que a Tia Ventura foi pro hospital por causa do trabalho dela ou algo do tipo? Porque o 61 sempre tenta ignorar o Paulo quando ele fala sobre isso. É verdade. É verdade. Nossa, mano, é verdade. O Basté quer cantar. Eu falei pra ele pra gente fazer karaokê hoje. Aqui em casa. Tá tendo um puta pagodão aqui do lado de casa, velho. Falei, mano, vamos fazer um karaokê, velho. Eu quero 2 da manhã, tá gritando. I like fire and rain! You can drive me insane! But I can't stay mad at you for anything! We're Venus and Mars. Caralho, é sério que você tá aqui, desgraçada? É sério ou cabeçuda? Mano, é sério, velho. Yes! Matei a Lulu. Nossa, velho, ô, eu tomei muita coisa, velho, essa desgraçada me exauste.
Luizão, você viu que o Ruptor foi nerfado pra personagem de longo alcance? Tá a mesma coisa no EZ? Não sei. Não sei, gente. Infelizmente. É algo que o Luizão tem o conhecimento. Essa informação. Nossa, mano. Eu ainda tô na frente dessa vaca. É a cabeçuda e a vaca. Desgraçada. Tem um gosto meio roxo. Pus a camisinha, ele falou. Só não tive dano, mas acertei tudo. A verdade é essa. Só não matei. Eu te ajudo. Você quer, né, Zaira? Pode ficar pra você também. Mano, ele não morreu, velho. Tamo junto. Um dia eu ainda vou dominar esses poderes. Nossa, é sério que você roubou minha kill, velho? Tá bom, mano. Ô, jogar de azul é muito bom, mano. Joga e joga. Ah, morreu, não tem muito o que fazer. Tá morto já, mano. Seu puto! Ah, ele não matou. Ai, não. Oh, Nana. What's my name? Oh, Nana. Tá tocando deu mole pra caramba, tremendo vacilão, tá todo arrependido, vai comer na minha mão, pensou que era o cara, mas não é bem assim, agora o babu vai correr atrás de mim, tira pturão, ou ice, ou ice, ou ice, é isso. Ou ice, ou ice. Nossa, eu vou voltar assim que eu nasci. Nossa, nem pra pegar neles, né, mano? Nem pra pegar nos caras, né, mano? Tá tendo Just Dance. Vocês estão brincando de Just Dance, mano? Beleza. Os caras estão dançando Just Dance, velho. Que isso, moço? Eu levo, seu Arauto. Eu levo. Pode deixar que eu levo. Eu vou ser um tio responsável. Que isso, mano? O Fizz tá esperando o que ali, velho? O cara que é um amigo, mano, ali. Nossa, eu errei minha Q. Eu errei minha W e minha Q, né, mano? Nossa, vai pra ele dar outra cabeçada. Ele vai dar outra cabeçada, chat! Double HS, mano. Tamo junto. Sua equipe destruiu o motor.
bom. Deixaram dar recal ali, velho. Não acredito. Entendi. Caralho, olha isso, mano. O Ornn tá destruindo o game, velho. Fala do cara, mano. Caralho, o cara joga de tudo mesmo, velho. O cara não mentiu, não, mano. Oh. Ah, mano. Ai, velho, desgraçado, velho. Se essa faca não ficasse invisível, velho. Desgraça. Nossa, mano. Ele joga de tudo, que cringe. Nossa, mano, esse Rumble é ruim. Esse é um Rumble ruim, mano. Tenho certeza disso. Caralho, o cara não acerta a ult, velho. Olha meu score, chat. Olha meu score. Olha aí. Desde o início, era isso que eu queria. Costazura! Se vocês quiserem dar surrender, irmão. Pode dar surrender, velho. Rumble não tá puro. Coitado. O cara tá muito George, né, velho? Cara, tá rolando uma treta aqui insana. Eu errei mais tudo. Caralho, mano. Se ninguém morrer, você vai ficar muito triste, velho. Se ninguém morresse, ia ser muito triste. Nossa, mano. Meia, meia, meia. Seria esse um spoiler? É mó divertido, né, mano? Eu jogo em Full HD, gente. 1920. Quanto é que é? Eu esqueci. 1920 por 1080. Isso! Boa, boa, boa. Consegui. Eu não ia fazer nada, o menino já tava morto. Já tava morto. Caralho, mano, essa desgraçada! Quase que eu matei o Rumble, mano. Muito pouquinho, chat. Foi por muito pouquinho. Foi por muito pouquinho que eu não matei o Rumble. Ela não tem ult, mano. Ela não volta, não. 1.008p. o bagulho, mano. Assim, parece que eu tô jogando assim, ó. Todo torto. Todo torto. 1.008p. Ah, não, é 108, não é 1.008. Agora que eu vi... Nossa, é 108. Eu não vi que não tinha um zero a mais. É 108. Óbvio que eu vi, né? Eu tava pensando, só falei errado.
Cara bobo, né? Posso red? Vou pedir, né, mano? Vou ser um... Ah, o cara deixou pegar o red, tamo junto. Cadê? Olha a desgraçadinha aí. Tamo junto, desgraçadinha. Ok, ok. Será que alguém vem aqui? Será que algum deles vem aqui? Eu não vou errar da próxima vez. Eu tô rezando pra não ter. Nossa, eu vou, chat. Não matei, mas foi engraçado ver ele um pouco desesperado, mano. Ele entrou um pouco em desespero, foi engraçado. Mano, eu tô muito forte, velho. Puta que pariu, esse boneco é muito forte. Será que alguém vem aqui? Queria comprar isso aqui já. Relaxa, filho. Vou botar a base só pra comprar isso aqui. Isso aqui. É louco. Conta uma fofoca. Não tem fofoca não, gente. Que isso? A cor do olho é definida pela cor da coisa que você come, é isso? Eu comi muita alface na minha vida, milho verde. Tô indo, gente, tô indo. Não tava prestando atenção, tava olhando pro chat. Fofoqueira sem fofoca. Pra vocês não tem nenhuma fofoca. Ah, os mods já ouviram várias fofocas que o chat não sabe. Já saem de várias. Não, mano, ou os caras estão dando surrender. Não é possível que ninguém vai entrar aqui, velho. Tô full life já. Nossa, mano, os caras flecharam pra me matar, velho. Oi, meu time fez meio que nada, né? Esse que foi o foda. Ele matou, velho. Ele matou outro ainda, mano. Se ele conseguir voltar o bagulho dele. Ele matou. Eu falei? Nossa, mano. Nem fudendo, velho.
Fala do cara, mano. Fala do cara, velho. Pegamos alma, desgraça. Ô, oh, corta a cura, hein, mano. Se pá. Corta a cura é o fino aqui, hein. Corta a cura é o movimento fino do xadrez aqui, hein. Que Rumble ruim, não. Ele é um pouquinho ruim. Esse Rumble, ele é um pouquinho ruim mesmo. Eu tenho que concordar, mano. Ele é um pouquinho difícil. Que dano, que frio, cê é louco. Cada um com suas prioridades, né, mano? Deixa eu pegar, moço. Posso? Manda S2, que ele poderia muito bem ter pego. Será que eu pego top damage? Nossa, eu acho que o Nock pega, né? O Nock tá muito forte. Ok. Ah, eu ia matar ela. GG, GG, GG. Moço, ia meter coração aí. Para. Para.